Fala galera, quem está falando aqui é o professor Rodolfo Garcia, líder da equipe Headlines International. Aqui vai um recadinho aí para os novos integrantes da equipe, os faixas brancas. O jiu-jitsu é uma arte marcial onde você desenvolve o respeito, a hierarquia e a superação. Aonde você sabe que vai chegar num treino e as pessoas vão lhe tratar bem por ter respeito à sua pessoa, aonde tem o companheirismo, aonde você quer cuidar daquele aluno que está chegando, aonde você vai fazer de tudo para que ele tenha o aprendizado que você teve e vai ensiná-lo a se superar nas técnicas e nas lutas difíceis que virão. Esse aluno ele chega despretensioso ao aprender o jiu-jitsu. E com o passar de 2, 3 meses, as técnicas vão fluindo em sua cabeça e logo ele vai estar querendo fazer grandes lutas já com as faixas azuis, com as faixas roxas e também ir nos campeonatos. Ali naquele momento você está aprendendo não só a técnica do jiu-jitsu, mas sim como superar, como cair, como levantar, mostrar que você pode superar grandes obstáculos. Quando o adversário está lhe segurando, pesando 100 quilos ali, você não sabe o que fazer, você vai aprender a ter calma, a pensar e a poder executar uma manobra que faça você sair daquele movimento com êxito. Então o jiu-jitsu é isso. O jiu-jitsu ele te mostra um caminho filosófico que você vai levar para a vida inteira. Que todos os dias quando você vai para treinar, você não vai somente treinar, você vai ser forjado. Mesmo com dor, você vai querer estar no outro dia, no próximo treino de novo. Esse é o jiu-jitsu. É uma modalidade onde você começa e vai a vida toda aprendendo algo novo.